Veja logo mais no SBT Brasil. Exclusivo, vídeo mostra momento em que jovem inocente é morto pela polícia. Na sequência, uma série de falhas na conduta dos PMs envolvidos no crime. Caçada a traficante resgatado em hospital no Rio deixa 5 mortos. Craque português Cristiano Ronaldo dá piti e atira microfone de repórter em lago. Campina Grande, na Paraíba, dá um chega pra lá na crise com a maior festa junina do país. Eu espero você.